from the top on down. Here comes a 1-2 pitch. Red Sox win the World Series! 5-1 the final tonight! And the best team in baseball wins it all in 2018. Aquí nada más está con unos astros rumanos, Sano Bogar. Sano, welcome, pa bien. Voy de dos títulos, de dos frentes. ¿Qué significa, Pablo? Me dijeron que nada más un orgullo, nada más orgulloso de equipo. Nos tiene más victoria de grandes ligas aquí, nos acerta un récord de más victoria para la organización de Boston. Me dijeron que vamos a ir a playoff, cuando sale campeón, que team que nos está teniendo. Me dijeron que tú eres todo su momento contento con eso ahí. Comparado com 2013 e ao que 2018, o que é a diferença mental do Pablo mesmo? 2013 está mais um alívio, para estar honesto. Em 2013, nós não estávamos tendo um time que está capaz de ganhar a World Series, então nós estamos aprendendo a gente para chegar na final para ganhar. Mas é aqui que eu não sei se tem um time bastante monster que na final de dia é enorme na riva de papel, a uma boa performance, então nós ganhamos. Pablo, o que você quer dizer sobre você tem tanto vitória, você quer recorde em inglês, mas você tem um time jovem que sabe bater, agressivo, e você toma dois gigantes, você tem Houston Astros, que é campeão de ano, que é papel em stats, na ordem, e você tem Dodgers também, que tem Hammer, que é na pena, que é... O que você quer é fuel aí com o nosso breakthrough? Eu quero que os últimos dois anos nunca passam, nós perdemos o primeiro round 2 via. Eu quero que todo outro gajo tenha bastante experiência de essa. Mas o Fiorno está ganhando Yankees. Yankees está bastante duro para mim. Yankees está duro. Chay vira para o Houston, quando sai campeão ano passado, não ganha o nosso primeiro jogo. Chay não se me engana 4 straight, vai na casa, ganha 3 straight. Eu quero nos meses. A pensa de assim, mas não sei se é, então... Eu quero não chegar a Dodgers, nós estamos um pouco mais relax, mas não sabe se acaba de dar dois times bastante fortes. Boa temporada mesmo. Vai empurrar mais com o Shin Carreira, 23 Samurai. Sabe que também, Pablo, sabe que também temporada? Ou você viu seu nome, que é massa, ou que tem expectativa? Ele vai bastante bom, eu comparei bastante com a Ana 2016. É em que eu me lesionado, eu quero... Mas produzir bastante bom, aunque como lesionar. Mas até o que me quer importar é um dia meu ano na comunidade tem seguro. Mas eu sempre me comparei com 2016. Para mim, que é um ano que não sai campeão, então me não por nenhuma coisa que seguramente está um dia meu ano. Eu reconheço com o Tata. Essa é uma história que o Adal Machado me. É todo um. A Robina está saindo de Robina, depois da Botata, todo o tempo aí. O que você pode reconectar e como você sentiu agora que ela passa? Eu tenho bastante esse waque. Não sou da papia, não sou da papia, mas não conheço a papia todo dia, etc. Mas eu quero estar amigo de um que eu acerquei. Eu estou amigo de pessoas que eu acerquei. Então, eu tenho a ideia que a luta de grey para meu waque. Na 2013, eu quero bem, mas eu disse não, passou. Me prometi em Big Leagues. É um pouco difícil para mim. E acaba em Big Leagues. A roupa me metade das vezes de tanto ano, mas disse também ou não, para aí que não chega a trope. Desse mais cerca, um limitante na me um bom conselho de colota great para me waken, então, mas tu me aconselho, então, nossa topa. Ela se de base normal, nossa papa maneira, ayer, mas waken trope, mas waken último. Desse de base contente com a decisão com a turma, era até com a turma e família na Inara, não se pera para o meu ego, está um pouco nervioso, está portando, é de mala sorte. Mas não sabemos bem ganhar, é o último dos anos, então não sai campeão. O que é o próximo para você? Para mim, sossegar off-season. Sim. O que você tem em mente? Não, eu tenho um ano bastante importante, 2019. Eu vou tomar seguramente um par de tempo livre, um par de semanas seguro. Não estou assim nada de atividade de beisebol, mas. Eu tenho um ano bastante importante, eu digo que tenho essa na conta, então começo a treinar para o próximo ano. Boston é uma organização que gana. Eu me quero ser atraído para o jogador de AFO, com nosso equipe que ganha os últimos 3 anos aqui no estado de playoff straight. Aunque Yankees tem 3 anos, o time não basta forte. Ante aí que não se logra de ganhar trope. Mas o Boston é uma organização que gosta de ganhar, então. Danke nesse aí, me quero que o jogador de um time saia, então não se vai para a vitória de World Series. Influência de Alex Cora.
Contame te que você é o guy que tá campeão, bro. Nosso manager, bro, é mais nosso brother. É mais nosso brother. Ele acabou de jogar beisebol para o ano passado. Ele tá pensando em um jogador. Ele tá um position player, ele tá de shortstop, infield. E aí, que me diz que ele trata nós como infield, hobby bom. Ele deu nosso dia de descanso. Pede nós, personalmente, cada quem que dia nós quer um. Ele quer ser algo que nós não tínhamos tido com o nosso manager anterior. Mas é guy que tem magia, mano. Tem magia, então ele traz. Ele tem magia. Bom mensagem para mencionar, bom mensagem mencionando aquela clave, mencionando da a botar uma hora que mesmo porque a maneira boa, não dava a botar sander que mesmo. Que é o bom mensagem para não e para na maior. Não quer tal maneira ami, pero ami tava da maneira única. Me tava muito homem chiquito, que tava escola, que gostou do beisebol. Me tava jogando beisebol, me tava jogando muito hobby sport, dessa maneira. Me tava dedicando bastante tempo na beisebol, não tava nem me tava jogando beisebol, ao futebol manhã, tênis todo dia, não. Me tava dedicando me mesmo na beisebol só. Sou uma escolta importante, mas acaba me ralando o nível, me exorto para me caber para mim como firma, senão minha mama não alaga me vai. Desejo um tipo de motivação para mim também, para finalizar minha escolta, para senão me pôr vai de exterior na tunga bala. Agora para firma, não quer bem como vai chegar a cá. Sei, hobby, me quer te confundir com uma firma, ou duas vidas te chega, até nem a hora de trabalho começar, mas tem hobby outro mundo de outro país, não, que também quer estar na mesma posição com a avó. Of que tá bom trabalho, foi bom. Diz que agora sempre que tem dois, três caras por trás, que tá louco para que tá bom trabalho. Mas, já, diz sempre de 100%, eu um cara, por mim como firma, me estima beisebol, não tem nenhuma força a mim para jogar. Tudo coisa bem de mim mesmo, Deus tem uma habilidade, então, já, tudo a forma seguir trapa para melhorar, então, tem caminho como está agora aqui. Tem um problema com a firma, mas não chega para um ou outro motivo, para tá hora para a firma, tem hora de trabalho para começar. Tá leu de boa família, me quer tá diferença número 1. Passou tu anha, bota dentro, viva com a mama, com a batata na casa, ou que bota vivendo com o pai, brother e nana, com o não conhecer. Vou dizer que será amistade na novo. Então, está full um outro lifestyle, me quer, mas com a madureza, bota adaptar na essa. Mas, minha nota é maior, mas eu vou ter pressão. Se é muito gosto de beisebol, querendo, eu também logrei disso um mês. Está natural para apoiar muito, me quer ser um llave hobby clave. Minha mama sempre tem na tua vega, me tá dentro do time de meu tio, que é o que se chama no beisebol. Minha mama sempre tem, como um bom, um mal, é sempre tem, então me quer ser importante para ter um maior para o Waco. De parte de Sports na Aruba, beisebol Aruba, vamos começar. Thank you. Danke pela entrevista, nós estamos lá no Cubo e. Danke. All the way. Thank you.